Bem, vamos dando continuidade, vamos começar a trabalhar com iluminação, né, aqui no sistema 4D. Vou jogar uma primitiva como sempre aqui, o cubo, e vou vir aqui, ó, nada mais nada menos que em Create Light, né? As luzes padrões dentro da área do 3D são a Omni, que é uma luz radial esférica, né? Acabei de criar ela, tá? Clicar aqui duas vezes. Sabe a lâmpada que você tem na sua casa, só que sem o lustre? Então, a Omni é equivalente a ela, porque não há uma forma geométrica para canalizar a emissão da luz. Por exemplo, o abajur tem o cone, né, que faz com que a luz esteja restrita àquele formato, a direção dela, pelo menos, né? E etc, né? Enfim, já a luz Omni não, essa é uma das mais convencionais e é bem utilizada, né? Na verdade todas são, mas essa aqui é uma das mais utilizadas na formação de qualquer cenário, tá ok? Aqui você tem as coordenadas, aqui você tem os parâmetros com relação à cor dela. Vamos primeiro dar um render aqui, né? Eu tô com o cubo, eu tô com a luz acima dela, né? E para eu ter certeza se eu estou acima mesmo, porque visualização de perspectiva não é visualização para se confiar, tá? Visualização de perspectiva é visualização para você apenas ter uma ideia de como está ficando o trabalho. Você tem que confiar em visualizações 2D, tá? Eu não pulei, tá, a parte de ambientes e físicas de céu, tá? É que isso a gente vai ver depois, porque a parte primária e essencial é câmera e iluminação, além de materiais, né? Já vimos materiais, mas depois vamos voltar a ver, vimos materiais simples, vamos ver materiais compostos, que são os vulgos materiais avançados, ok? Ó, vamos visualizar isso aqui, só que em 2D. Dentro do 2D eu tô aqui no centro do topo do cubo, então perfeito, então é confiável. As coordenadas você já sabe, da mesma forma, esse aqui é um elemento que a gente chama de elemento dinâmico. Por quê? Porque na hora da renderização ele é invisível. Ele é invisível quanto modelo 3D, mas ele é visível quanto a sua ação. As coordenadas você pode mover manualmente, com relação base X, Y, Z. Se vai estar visível ou não, a visibilidade, se vai projetar sombra ou não, olha só que legal, e o tipo de sombra, Shadow Maps é uma sombra de suavização mais rústica, tá? Ray Traced, na realidade, é uma suavização de sombra mais dura, essa aqui é mais suave e essa aqui é poária. Vamos entender elas na prática. Vamos primeiro dar um render aqui e vamos ver como é que a coisa se comporta, ó. Não fiz nenhuma alteração, só criei a iluminação. Olha só, tá aqui a projeção da luz. Aí veio a pergunta: por que que todo o restante está preto? Que não há? Primeiro é o seguinte: eu estou no limbo. O que que significa isso? Eu não, é como se eu tivesse no espaço. A sombra, ela para poder refletir, eu teria que ter um chão abaixo aqui do meu cubo, né? Então eu vou chegar aqui, ó, vou criar as primitivas que vocês mais conhecem, que é a plane. Ok, ó. Vou posicioná-la abaixo do cubo, redimensioná-la agora. Deixa eu redimensionar por igual, né? Jogar aqui uns 2000. Pronto, perfeito, perfeito. Não muito segmento, não precisa ter muito segmento não, viu? Sabe por quê? Porque simplesmente eu só preciso do piso mesmo, tá? Então, ó, tanto se eu for aqui em linha, olha só, super simples, tá? Dá um render agora. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho a incidência da luz com o cubo e o piso. Mas e cadê a sombra? Vou clicar aqui duas vezes. Primeiro deixa eu mostrar como mudar a coloração. Aqui são as coordenadas básicas, por exemplo, posso colocar aqui a numeração, sei lá, luz 01.
E aquela coisa, né? Independente do projeto ser de natureza, engenharia, arquitetônica, animação, games, é sempre bom você ser organizado da nomenclatura até os nomes, né? Aos elementos, na verdade, aos elementos que você está trabalhando. Por quê? Independente de um projeto ser simples ou grande, ele vai exigir alteração, manutenção, para você não perder tempo, principalmente se você estiver trabalhando em equipe, seja sozinho ou em equipe, para você não perder tempo de uma forma nem de outra. É sempre bom você colocar nomenclatura aos teus elementos para não ir se perdendo. Tá? Sei lá, cubo 01, aqui ó, vou colocar piso 01, exemplo, tá? Porque aí quando você for pesquisar, gerenciar aqui ó, em Object Manager, você não vai se perder, ó, você vai saber quem é quem. Ok? E você tem a lupinha para pesquisar. Digamos que você está com muitos elementos na tela. Você chega aqui e digita, sei lá, cubo, olha só, ele isola somente os objetos que você vai com base na nomenclatura que você vai digitando. Então assim você não se perde, tá? Ok? Isso é de suma importância. Bem, dito isso, voltando aqui para a iluminação, coordenadas que você já sabe que são as mesmas x, y, z, tá? Ok? Parâmetros gerais. Parâmetros gerais aqui, para quem não sabe, é a possibilidade de você estar trabalhando com a intensidade. Então a intensidade da luz, olha só. Dar um render. Você percebe que ela ficou menos intensa a luz, a iluminação. A intensidade é a força da luz, né? Não tem nem muito o que falar. Claro que eu posso chegar aqui, ó, ó. Deixar ela bem fraquinha. Ou digito o valor aqui direto, tá? Ou digito aqui, ó, direto o valor, digita 18%. Você viu que ficou bem fraco, né? Deixar em 100%. Aqui eu escolho a coloração. RGB você já sabe, né? Por caso não saiba, lá vai. Red, green e blue. Que nada mais ou menos é do que os três canhões de luz que todo monitor, independente qual seja a tecnologia, no mundo usa. Que é a combinação das cores vermelho, verde e azul. Para o computador não existe cor, tá? Existe intensidade de luz. Então para ele, esse código 255 é vermelho, 255 aqui é o verde, aqui é o azul, ok? E a combinação de 0 a 255 faz com que ele consiga fazer a derivação de qualquer cor. Mas se clicou aqui, você escolhe pela paletinha também a cor que você quer que seja projetada quanto à iluminação, tá? E aqui a saturação, ou seja, a intensidade, ó. Então, ok, olha só. Tá azulada a cor. Aqui a intensidade, aqui é o tipo de luz. Todas as luzes que vamos estudar são essas aqui, tá? Quer dizer, eu posso mudar o tipo de iluminação. Como eu falei pra você, essa aqui é Omni, né? Eu posso mudar para spot. Spot é a luz de cone, né? É tipo igual a luz de abajur, ou quando você coloca, por exemplo, vai um lustre na sua casa. O lustre ele canaliza a luz pro formato da base dele, né? Formato que envolve a lâmpada. O abajur também. Ou, por exemplo, vou dar um outro exemplo de luz spot. Um outro exemplo de luz spot é a iluminação aí de lâmpada, né, desculpa, lanterna ou aquela de poste de rua, né? Que você vê que ela é projetada de forma não radial, mas cônica, né? Enfim, essa aqui é uma luz que é para ambiente, que é infinito, que é justamente para você estar fazendo a projeção como se tivesse vindo uma projeção de luz radial, como se tivesse a luz solar, como se fosse a luz solar, ou se fosse a projeção da luz do sol na lua, ou seja, a iluminação da lua por tabela que ela recebe do sol, né? Então aquela luz ambiente, a gente costuma chamar de luz ambiente radial, né? É um efeito atmosférico também, não deixa de ser. E a luz de area, que é apenas uma certa região, mas é de forma intensa e por igual, de um ponto ao outro, ok? Vamos ver cada uma delas, mas hoje a gente vai ficar com a Omni, né? Então, vai projetar sombra ou não? Eu defino se vai ser o tipo de sombra leve ou pesado. Pesado é mais preciso,
porém exige mais na renderização. Leve que a soft é menos preciso, mas é mais rápido de ser renderizado e também não é tão realista. Essa aqui é menos realista e essa aqui é mais, tá? A ray tracing sempre foi um tipo de iluminação mais realista. E essa é por área, tá? Ou seja, por região. Vou deixar na soft. Se a luz vai ser visualizável ou não, volumétrica ou inversa volumétrica, iluminação volumétrica, sempre que você ouvir falar de iluminação volumétrica, é iluminação de alto nível, tá? A gente tá vendo por enquanto tipos de iluminação básicas. Iluminação de alto nível a gente vai ver depois, tá? A gente vai trabalhar com materiais avançados, tá? Então, por hora, vamos deixar na iluminação básica mesmo. Tá? Então, esses aqui são os parâmetros gerais. Aí eu deixo aqui, ó, você vai ter luz própria, self-illumination. Ok, show clipping, coloração difuse, se não tiver, praticamente você está tirando a coloração, especularidade, tem que ter, né? E o GIF Illumination. Ok. Aqui são detalhes de informação, visibilidade, se é para usar a área radial e a intensidade também, né? Aqui é a abrangência da luz, tá? De repente eu quero que abranja um escopo de área apenas de 30%. Como você acabou de ver, eu não só diminuí a área, né, mas já há projeção de luz, porque eu habilitei lá a projeção de luz, né? Aqui, em general, eu habilitei a projeção de luz. Quer dizer, desculpa, né? A projeção de sombra através da luz, né? Deixa eu mudar aqui. Olha só, observa que o ray tracing é aquilo que eu falei pra vocês, é um tipo de sombra dura. Olha só, ó. Vou mudar aqui para a Shadow Maps e vou renderizar para que vocês vejam a diferença. Observa que aqui nas extremidades já está. Um efeitozinho suave radial de perda de iluminação, né? De perda de sombra, quer dizer, a sombra vai se desfazendo nas extremidades, então ela já não é, é uma coisa mais leve, né? Aqui visible, vou colocar aqui como visible, te dá a possibilidade de ver o gizmo. O gizmo, você já sabe, são todos os elementos que fazem alusão a parâmetros de medida, tamanho, velocidade, espaço, posicionamento, etc. E ó, clicando aqui no gizmo, eu consigo definir a área de abrangência da minha luz, nesses pontinhos aqui, nessas extremidades aqui, nesses vértices. É só clicar e arrastar, seja numa visualização 2D ou 3D, que nem vocês vão ver agora. Olha só, clicou, arrastou. Olha só, por quê? Porque eu diminuí, eu fiz restrição à abrangência da luz, tá? Porém, a intensidade é a mesma. Então, por isso que o fato de eu diminuir a abrangência da luz significa que eu estou diminuindo a intensidade. A intensidade é a mesma,
A gente viu aqui, ó, tem 100%, porém a abrangência que vocês estão vendo diminuiu, né? Na verdade, ela continua iluminando praticamente por igual, só que o ponto de intensidade da luz ele foi restrito, que foi o que fizemos. Ó, vou aumentar. E ele aumenta por igual, tá? Independe de qual janela você esteja. Ó, continuando aqui, Invisibility. In Distance, ou seja, a distância inicial, né? Essa aqui é a parte que é interessante, porque eu digo a partir da onde que a luz vai estar nascendo, vai estar sendo projetada, com base aqui no ponto pivô. Esse aqui é o núcleo, né? Onde eu estou passando o mouse, onde estou clicando agora. Esse aqui é o núcleo, né? Imagina que se eu quero que a luz comece a partir, sei lá, de 2 centímetros à frente desse núcleo, ela vai começar a partir de 2 centímetros à frente do núcleo. Por exemplo, digamos que aqui, ó. Ou aqui, ou aqui. Então eu digo a projeção, né? Com base no diâmetro interno, e aqui é a projeção com base no diâmetro externo, que é esse aqui, ó. Ó, vou diminuir só para vocês verem o diâmetro externo. Ó, você viu que o gizmo já mostrou que diminuiu. Agora o diâmetro interno, ó, coloquei 50. Olha só ele aqui, ó. Agora sim deve estar visível para você. Eu digo aonde a luz começa. Então a luz começa a partir desse diâmetro, desse gizmo aqui, formato aqui, que parece como se fosse o átomo de Newton, né? O interno. E ela termina, porque a luz ela tem início, tem meio e tem fim. Ela vai perdendo a intensidade e vai morrendo, vamos dizer assim, né? Vai deixando de existir ao longo de uma certa trajetória, tá? E aí eu estou dizendo na prática aqui que eu quero que ela nasça a partir de aqui 100 centímetros de distância. Posso aumentar ou diminuir, tá? E o fim dela, né? Vem a se findar aqui em outer distance, né? Que é o diâmetro externo aqui, ok? Então, basicamente é isso. Aqui é o tamanho relativo. Porque o que que é legal? Eu posso. Lembra que eu tô vendo aqui nas extremidades e estou redimensionando por igual, correto? Mas eu posso, de repente, não redimensionar por igual. Eu posso chegar aqui e jogar, ó, 50%, olha só, por 80%. E jogar aqui, ó, 200%, olha só. Então eu posso redimensionar a projeção da luz de forma irregular com base nos eixos X, Y e Z. É isso que eu estou fazendo. Ok? Aqui é a intensidade do brilho, tá? O bitness. Olha só. No caso, com relação ao diâmetro interno. Ajuste, que é o grau de suavização e o grau de detalhamento. Esse vai usar gradiente. E qual seria a coloração, né? Vou deixar aqui entre o verde, ok. E o, olha só que legal, dá para usar projeção e gradiente. E o azul. E se eu quiser criar um canal novo, é só clicar aqui em qualquer um desses pontos, ó. Se eu não quiser mais, é só arrastar aqui para fora, ó. Consigo mover de lugar. E aqui eu clico duas vezes e escolho uma outra coloração, uma cor intermediária. Por exemplo, o amarelo. Dou um ok. Então eu tenho o verde, projeção radial de luz, né? Tem o verde, tem o amarelo e tem o azul. E consigo inclusive controlar a posição deles, para que um fique mais intenso do que o outro, tenha mais abrangência de espaço, tá? Brilho adaptativo deixa sempre habilitado, tá? Dá um render aqui para vocês verem como ficou. Olha só o que que aconteceu. Observe que eu tenho realmente uma luz radial que contrasta do verde para o amarelo e findando no azul. Ponto. E observe também, olha só, vou até mudar de ângulo para que vocês vejam, que eu restringi de forma parametrizada a projeção da luz, né? Vou clicar aqui.
Você viu que está em formato elíptico a projeção da luz, porque exatamente eu escolhi que fosse elíptico, né? Aonde? Naquele ponto que eu falei para vocês aqui, ó, relativo scale, né? Então eu fui aqui, ó, coloquei 200% aqui com relação ao eixo Y, então ficou esticado na horizontal. Restringi a altura e a largura. Então eu tenho que pensar em iluminação de forma 3D, ó, vou jogar por igual. Jogar aqui, sei lá, jogar aqui um tamanho 30, 30 e 30. Olha só, restringir o tamanho da minha luz. Vou dar um render. Como vocês viram, eu restringi de forma proporcional e igual em 30%. Ok? Mas se eu não quiser, ó, posso deixar de forma irregular, que nem vocês estão vendo, ou totalmente proporcional. Tá? Ó, vou diminuir o raio de distância, deixar aqui em 30, o início, né, da projeção da luz, e o raio de abrangência eu vou colocar aqui em 1000. Olha só, dá um render aqui. Observe, o núcleo tá funcionando de forma radial mesmo. Eu habilitei aqui o ponto do meio amarelo e as extremidades verde e azul. A abrangência está maior e o raio inicial de projeção da luz começa realmente a partir de 30 centímetros. E tem mais, né? Olha só, sombra, projeção de sombra. Eu escolho o tipo de sombra na projeção, tá, no caso da Shadow Map, a densidade da sombra e até a coloração. Sei lá, eu não quero uma sombra, eu não quero uma sombra aí que seja projeção aí preta. Digamos que eu vou fazer um ambiente interno, né? Sei lá, um apartamento. É normal eu ter tipos de cores de iluminação diferente, por exemplo, numa boate, num apartamento. Dependendo do local, enfim, para ambientes internos você projeta um tipo de sombra diferente, que se vai ser transparente, né? Tem que ser. E aqui o tamanho da sombra, aqui quanto maior, mais a qualidade da sombra fica melhor, tá, ok? E aqui é o diâmetro, né? Sample radius, né? Grau de suavização. Vale lembrar que sempre tudo que é número grande vai exigir mais o quê? Vai exigir mais do hardware. Outline sombras, né? Esse vai estar icônica ou não, é Shadow Cone, né? Ou seja, sombra em formato de cone. E esses outros elementos, o Photometric, Caustic, Noise, Lens e Project, a gente vai ver quando estivermos trabalhando com renderização avançada, porque isso aqui são elementos para você conseguir resultados realísticos, tá? Seria equivalente a estar aí trabalhando com Mental Ray Overlay, ok? Vamos aqui em Shadow. E a gente só tá com o cubo, né? Vamos pegar e jogar aqui, por exemplo, algumas primitivas a mais, ó. De preferência diferente, né?
que aconteceu aqui? Como a nossa projeção de sombra, quer dizer, de luz, ela é muito abrangente, ou que seja grande, eu não consigo nem ver a projeção da sombra, né? Ela existe, mas ela, como a luz está pegando todo o plano, né? Então eu não consigo nem ver a projeção da sombra. Então deixa eu restringir um pouquinho, né? Clica aqui. Ó, simplesmente, ó, você pode vir aqui, ó, num desses extremos e arrastar. Você viu que aumentando a projeção de sombra, né? A projeção de luz, quer dizer, você consegue até criar um efeito como se fosse névoa, né? Ó, você pode também diminuir a projeção, né? Aí no caso, por aqui, tá? Ou a intensidade ou a área de abrangência aqui, nada mais ou menos que invisibility, tá? Follow off aqui, então não precisa se preocupar não. Deixa eu subir um pouco ela, né? Vou fazer modificações aqui e ali, fazendo diferentes renders, e aí tá a minha sugestão para vocês. Olha só a sombra aqui, ó. Projeção da sombra em relação à esfera, que legal. Eu fiz algumas alterações de parâmetros, né? Vou clicar aqui na luz, né? Então o que acontece aqui em Shadows? Eu habilitei essa opção aqui, ó, Soft Cone, né? Ó, desabilitar, que eu vou ter a diferença. Ó, que legal a projeção de sombra relacionada aqui aos elementos por conta da luz. Só fiz mudar aquele parâmetro, você vê como já ficou. Ó, mudei o Shadow Map para 1000. O que é legal você está fazendo agora? Antes de continuar a estudar, faça alterações, ó. A Outline Shadow é o que tem feito com que a projeção da sombra esteja em linhas, que nem vocês viram, né? Então, o que que é legal? Você está fazendo suas modificações em cima do que vimos, tá? Montando uma cena para você e fazendo alterações aí com as mais, com as variedades, né, de todos os itens que vimos. Ó, você viu que eu desabilitei, né, o Outline Shadow e já tudo voltou ao normal. Perfeito? Dúvida? É só entrar em contato comigo, tá? Faça então um jogo de variações aí dentro do escopo que vimos nessa aula. E na próxima aula vamos estar dando continuidade aí a trabalhar com iluminação. Vendo a Spotlight, que é a luz cônica.